segunda metade do século XV, chegou à Madeira um misterioso cavaleiro que, embora a maioria desconhecesse quem era, se mostrava tão próximo do capitão donatário que João Gonçalves Arco lhe ofereceu terras. Este estrangeiro, que ficou conhecido como Henrique Alemão, mas que se supõe que teria origem real, mandou construir nelas uma capela, dando-lhe o nome de Santa Maria Madalena, junto ao mar. Henrique Alemão é uma das figuras mais enigmáticas da história da Madeira e inclusive da história europeia. Existe uma lenda, e inclusive alguns documentos e estudos históricos, que o quer identificar como sendo Ladislau III, rei da Polónia, que travou a última cruzada contra o rei Amurado II da Turquia, sultão otomano. No local da igreja matriz da freguesia, terá estado a capela cuja construção que deu origem à localidade. Esta igreja, antes de ser elevada a matriz em 1582, foi uma pequena capela do século XV, construída em 1457, a mando de Henrique Alemão. Todo o património religioso da freguesia é dedicado a Santa Maria Madalena, padroeira dos pecadores arrependidos e a grande devoção do suposto Ladislau III. Do valioso património que se encontra no interior da Igreja da Madalena, construída no século XVIII, devemos destacar as importantes talhas mandadas construir no século XVIII pela oficina de João Vila Vicêncio, mestre régio na Ilha da Madeira. A Capela do Santíssimo Sacramento tem uma das representações mais raras da iconografia de Santa Maria Madalena na Ilha da Madeira. O teto mostra uma representação da levitação angélica de Santa Maria Madalena. No altar-mor, também é de destacar as duas tribunas onde, no século XVI, XVII e XVIII, os nobres da família dos Freitas da Madalena do Mar assistiam às cerimónias religiosas e à Eucaristia. Os tetos datam do século XX e mostram importantes representações do lava-pés e da visitação do anjo de Santa Maria Madalena. Pouco mais resta que as histórias e o espaço onde existe a atual casa conhecida por Solar dos Freitas, antigos morgados da Madalena do Mar. Esta casa data do século XIX, propriedade dos Freitas da Madalena do Mar. Esta casa, portanto, está associada à figura lendária de Henrique Alemão, porque foi neste preciso espaço que ele construiu as suas casas, posteriormente perdidas e substituídas pela Casa dos Freitas. Do património edificado, destaque para as moradias construídas no local que hoje é conhecido como o Bairro dos Pescadores. Edificadas após a mais catastrófica aluvião que atingiu a Madalena do Mar. O Bairro dos Pescadores, ou Bairro Económico da Madalena do Mar, é um bairro que foi construído entre 1947 e 1951. Estas 24 moradias foram construídas segundo os modos e as necessidades do povo, da classe pescatória. Portanto, estas moradias, do ponto de vista do espaço, têm um só piso e foram feitas a pensar, sobretudo, na funcionalidade. Este bairro foi construído para realojar as pessoas do sítio da Banda de Além, que ficaram sem casa após a catastrófica aluvião de 1939. As memórias desse dia fatídico ainda permanecem. Eu tinha 2 anos em 1939. Desde que comecei a perceber o que é que as pessoas diziam, comecei a ouvir o historial do aluvião. 31 de dezembro, meio-dia, 1939, destruí a Madalena. Foi um relâmpago. É como em uma fração de segundos. Tudo aquilo que estava lá em cima caminhou e chegou aqui quase ao mesmo tempo. E as pessoas que estavam aqui, ali naquele morro, que é o Pico das Covas, fugiram, foram ter aquelas casas lá acima. Era tal o volume que eles viam ali dentro deste canal, pernas para que te quero. Fugiram até lá. Mas a origem dos trágicos acontecimentos deu-se alguns anos antes. Mais precisamente, em 18 de agosto de 1932. Houve um grande desabamento na margem esquerda
da Ribeira da Madalena. Essa quebrada foi tão grande que encheu o vale da Ribeira lado a lado. O desabamento não se deu lá na nascente da Ribeira. E é entre a nascente e um espaço abaixo. Durante 7 anos, foram-se acumulando detritos no leito da Ribeira da zona, onde a quebrada tinha criado o bloqueio das águas. Cada inverno que fui passando depois daquela enxurrada, daquela grande quebrada, a ribeira foi ameaçando cá embaixo. A água acumulava-se lá. Depois ia filtrando num churro. E as pessoas chovia, as pessoas diziam, mas não veio a ribeira. Depois ela chegava, depois de fazer a filtração, ela chegava cá abaixo. E chegámos a 1939. Choveu 29, 30 e 31, dia e noite. E então, o que é que acontece? Choveu, os ribeiros desaguaram na Ribeira da Madalena. A Ribeira da Madalena estava cheia logo depois da nascente e criou-se ali uma grande concentração de água. Concentração de água essa que foi subindo, foi subindo, foi subindo, foi subindo. As pessoas diziam na altura que o Gavião era um barco que fazia aqui serviço na costa, já veio, era um barco que não era nada pequeno, não era um barco de pesca, era um barco grande. E as pessoas diziam, dá para o Gavião navegar lá dentro. E deu-se aquilo que muita gente temia há vários anos. A enxurrada levou cerca de 40 casas e uma fábrica arrastadas na torrente. A água vai infiltrando e fazendo pressão num churro daquela quebrada e aquilo vai amolecendo e vai andando e caminhou tudo de uma vez. E quando chegou aqui a esta boca, a este espaço que já nem tem a encosta do lado dos lombos, alastrou. Deixou a Madalena, desde a igreja para cá, um plano único. Não se via ribeira, não se via nada. Uma localidade geograficamente isolada criava dificuldades de movimentação aos seus habitantes, levando a que grandes sacrifícios tivessem de ser feitos para ganhar o sustento. Meu pai era dos canhas, desceu para aqui abaixo, no tempo da cana, casou com a minha mãe. A minha mãe era filha de pescador. E meu pai trabalhou no barco que levava as bananas para o Funchal e as canas. Eram uns barcos grandes. E era este filho, este burro que varava os barcos. Para ir para o Funchal era uma lancha que passava aqui, a Masqueira, a Lili, a Gaivota, o Melhano. E também subia-se ali a vareda, que chama aquela vareda do Calvário, e pé para os canhas. Minha mãe subia ali com peixe, ainda ia viva. À cabeça, a carregar, duas vezes por dia, a subir até os canhas. Dividida entre a agricultura e a pesca, não era fácil a vida na Madalena do Mar, obrigando os jovens desde muito novos a aplicarem-se nos trabalhos que existiam para poderem acrescentar mais algum provento àquilo que os pais ganhavam. E quando tinha 8, 9, 10, 11, 12, 13 anos, andava-se aqui de roda, que a gente pescava-se aqui. Havia aqui muitos barcos, especialmente dois da banana, que eram os grandes, que levavam a banana e a carga, eram varados com este burro. E isso era um problema. Banana, carga, tudo para aqui, porque não havia acesso, o túnel estava fechado. E quando estava mau tempo, eram parares grossos que os homens tinham que aguentar, lhe apanhavam pancadas ali. Para varar os barcos, aqui pegavam estas barras de ferro aqui, e pegava aqui, não sei quantas haviam aqui, umas 7 ou 8 barras. Havia aqui, podia-se dizer, 30 senhoras, mulheres e homens aqui a pegar. 5 tostões, um escudo. Não era pouco tempo, mas o barco tinha que vir até aqui.
Ela ia pegar, a pegar ali, num daqueles barcos. Mas eram barcos pesados. Eram barcos pesados. O resto do barco estava aqui. Escudão, escudão. E era assim. Mas também havia diversão no mar. Se bem que as raparigas ainda tivessem algumas limitações quanto ao que podiam usar na praia. No inverno íamos para ali furar onda, para aquelas umas pedras que estavam lá, e a gente vinha assim pela terra dentro, roubava-se as penas dos barcos, no meu tempo, em pequeno, e pela terra dentro, nas ondas. As raparigas aqui, naquele tempo, vestido por aqui. Para o banho. Quem vivia mais dos produtos da terra não tinha menos obrigações e também, desde pequeno e sempre que necessário, tinha de participar nos trabalhos agrícolas. Guardo recordações bastante boas da minha participação nas atividades, na atividade da rega da banana, da limpeza dos cachos, de andar ali com o meu pai, com o meu avô, dos jogos de futebol com os meus amigos e, sobretudo, da pesca. Da pesca dos moluscos, do lapa, do caramujo, dos polvos. Como já vimos, viver na Madalena do Mar não era fácil, mas sair de lá também não. O acesso era por mar no verão, quando dava, e depois no inverno, uma vez que a estrada fica na parte mais alta, em relação à parte, digamos, adjacente à orla, e porque o tal isolamento que a freguesia tinha. Eu lembro-me da inauguração dos primeiros postos de eletricidade. Portanto, isto tinha as suas dificuldades. Depois, claro, isto foi evoluindo, com a melhoria das vias de acesso, os barcos de transporte desapareceram e hoje, pronto, é um instante, já não há aquela delimitação, a Fajã lá embaixo e depois a capital a 3 horas de barco de autocarro. A localização e as características dos terrenos desta freguesia fazem com que seja a maior produtora de banana da Madeira. E aquele que já foi considerado o melhor bananicultor explica porquê. É uma Fajã com a maior extensão de orla costeira, com fácil acesso. E depois tem um terreno extremamente fértil, que foi uma fase... enfim, inicial, creio que agricultado com a cana-de-açúcar. Eu ainda me lembro de existirem cá 2 engenhos que depois foi progressivamente sendo substituída pela banana, que perdura até hoje e espero que por mais tempo. Eu lembro-me que quando fui estudar, só foi possível porque eu tive uma bolsa de estudo. A rentabilidade da banana não permitia aos meus pais me manterem. Depois, com o 25 de Abril, uma redução das importações, foi possível melhorar a rentabilidade e voltou-se. Ultimamente, é razoavelmente atrativa, porque permite a quem trabalha ter um retorno. A cultura da banana e o turismo poderão ser as chaves para um desenvolvimento sustentado e sustentável, de modo a que o equilíbrio entre todas as partes seja uma realidade. Nós temos potencialidades para que não haja imigração, para que hajam pessoas na Madalena sem dificuldades, mas pessoas a viverem bem. Desde que se gira com transparência a banana e esta atividade de lazer na orla marítima seja recuperada, porque isso vai trazer pessoas, vai ser possível recuperar a atividade comercial para que daqui a alguns anos os meus netos possam fazer aquilo que eu fiz quando era criança, que era mergulhar, apanhar polvos, cavacos, chamada lagosta da Madeira,
lapas, caramujos, olhar para o mar e ver os cardumes de tainhas, de salemas, pescar os budiões, enfim, toda uma série de atividades que podiam potenciar enormemente o turismo na Madalena. O apelo vem de quem nasceu, cresceu e viveu na Madalena do Mar e que espera que o futuro e os homens sejam mais generosos com a freguesia. Em relação ao turismo, espero que nunca se enverede pela construção em grande dimensão. Implementar e incentivar o tal turismo de habitação. Há aí muitos palheiros, só eu tenho 4, posso recuperá-los, desde que tenha alguma colaboração, quer da Junta de Freguesia, quer da Câmara, e que me permita, digamos, recuperar, porque depois lá vou alojar, vou rentabilizar, crio emprego, crio entrada de divisas e creio que em termos de assegurar emprego éramos capazes de ser autossuficientes. A construção em grande dimensão leva muito dinheiro a poucos. O turismo de habitação leva pouco dinheiro a muitos. É nessa vertente de aposta no turismo que se vão desenvolvendo alguns projetos de alojamento local. Outros negócios, como a restauração, têm na entrada de novos investidores uma oportunidade para se desenvolverem e trazerem mais pessoas à localidade. Eu estive na África do Sul 50 anos. Vinha cá todos os anos de passeio e agora decidi a investir na Madeira. O primeiro negócio que estou aqui na Madeira e é este restaurante na Madalena do Mar. Gostei do lugar, gosto do negócio e vamos lutar para a frente. Também a pensar no turismo, a praia está a ser intervencionada. Começaram a chamar a praia, a pôr os datos, os chapazões. Às vezes as pessoas passavam aqui, olhavam, paravam, só que não tinha nada. Era uma praia cheia de altos e baixos, pedras grandes, não tinha condições nenhumas, não tinha nada. Portanto, depois começaram a chamar a praia e a pôr os datos e os chapéus, começou a atrair mais o pessoal. Nós temos uma praia, uma extensão de praia, com malhado nenhum. É desde aqui, lá ao fundo. Em vez de achar nada, aqui um petacinho, ali um petacinho, isso aqui, arranjar a praia toda. Dava para pôr mais uns vasinhos de apoio à praia. Casas de banho, muito importante, casas de banho. Porque muita gente chega aqui e diz, Nina, casa de banho existe? Não. Não tem uma casa de banho, uma praia destas não tem uma casa de banho. Não. Era as casas de banho e depois ali, naquela rocha, há uma pedra, arranjada ali tipo uma muralha. As pessoas dão outro nome a isso, mas fizessem uma muralha com cabramados. Eu não precisava nem tirar este daqui. O mar nunca mais chegava aqui acima. Ficava com mais rocha. Ficávamos com uma praia de areia espetacular. Areia preta, mas areia. Eu não precisava tirar este daqui. Isto passava a ser uma praia espetacular. Em vez do pessoal se pôr sardinha lhata na calheta ou na ponta de sol, esse é um espaço de praia que nós temos, a extensão de praia que a Madalena do Mar tem. É pena não estar a ser aproveitado. As marchas e as romagens são uma tradição na Madalena do Mar. A gente na Madalena do Mar somos 9 sítios. Cada sítio tinha o seu grupo. A gente aqui, este é o sítio do Poço, é o bairro dos pescadores, e aqui às vezes levava 2, este grupo. Este sítio levava 2 grupos. Nesse tempo havia muita gente aqui no bairro. Mas, vou-lhe dizer, 50% das pessoas iam, muita gente, romagens de 20 pessoas. Agora a gente quer arranjar 10, não tem. Esta juventude não quer nada com isto. Cada grupo procurava ser o mais original possível, sendo a rivalidade encarada como uma coisa natural. Havia aquela rivalidade, mas era saudável, e depois de sair da igreja, todo mundo ia tomar um copo e... Era na hora dos ensaios estar a ver. Eu tinha que ficar um porteiro a espiar para o outro não ver, ouvir o som e tal. E vice-versa, era este que dou-me o tempo. Estou a falar aqui há 35, 40 anos,
Havia aqui uma senhora que chamava-se Maria Forciana, uma senhora que não sabia ler. Qualquer um destes rapazes conhecia ela. Ela tinha uma sobrinha, ela dizendo o verso, a sobrinha ia escrevendo, e depois cantava uma vez de hoje, já estava. Essa senhora, isso era um fenómeno, fazer versos para a Romalha. E quando não há festividades, nada como morar no bairro dos Pescadores, o local com a melhor localização da freguesia. Ora, ora, saí da cama, está no mar. A melhor praia que tem na Madeira é esta. Praia de Calhau Arrolado, mas na marginal toda, não é só aqui, na marginal.